não entendi. Tá gravando? Esse é puto. Putaço! Olha lá! Isso é coisa de puto! Ô tio, com quem é que tu aprendeu a fazer isso, tio? Faz um dorso pra mim ver, tio. O parafuso chato. Sabe fazer faca? O chato tá aqui embaixo. O parafuso tá aqui embaixo. O chato tá aqui do lado. Agora o Red Fly, hein, meu? Que o cara ser rico, né, meu? Estranho do motor, ele dá um lajaço. Ele pensa?